o outro para mim na lateral. Aqui não dá para ver a risca do outro lado lá. Isso, é como é que tá tranquilo. Meu goleiro. A última seletiva que nós fomos passar em São Paulo também, cara. As meninas que eles jogavam, tá vendo? Só o goleiro que me ajudava, né? Aquele goleiro tá uma lástima. Eu sonhei até aqui, né? Nunca fiquei tão feliz de ver o Henrique, cara. Ah, ele chegou, ele foi lá? Pô, mas o Henrique tá louco, cara. Depois, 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 depois. Você chegou a ver o vídeo já? Deu vídeo? Não. Da seletiva não. Dois minutos.
cara, irmão. Valeu, tchau. Vitinho, cuidado só aqui, tá? Deu close. O cara acha um buraco. Acha um buraco, eu nem virei o pé. Então, perfeito. Aí depois fala que tinha dito, o cara volta assim, né? Aperta, pode apertar.
já foi seu tempo mesmo, né, Dão? Quando tinha nossa idade, isso aí era uma. Era verde também. É, né? Então, eu quero continuar vendo verde. Tinha 14 anos de idade. Uma bola veio pra mim, eu matei a bola na canela, já virou um grande amor. Vai, hoje não vai, já. Mas deu certo? Mas é de um pouco tempo de profissional, dava pra assinar contrato pra sair. Meu pai morreu. Só se tem mais noção de espaço, você corre certo. Bola, bola, diferente. A chuteira você está em dentro? Espadou. Golaço. Espadou. Beleza. Boisa! Só não comenta.
Jogo coletivo, né? Uhum. Vai perder também. Acho que elas não vieram pra seletiva, né? Sim. A Laura, a Ana Laura tinha que ser seletiva. A Laura foi seletiva. A gente São Paulo. A Júlia também. A Júlia jogou no seletiva também. Mas ela jogou quando já tava conversando. Não tinha assinado ainda. A gente tá muito caro. Torcemos pro jogador. Pegando o goleiro da Argentina. É corintiana, tudo assim, 44, 40, 45 minutos. Bate, continua. Além de ser brasileiro, é corintiana, galera. Tem que ser mais sofrido. Só tirou a arma, ela nunca tirou uma nota quando tivesse sido nota máxima, assim, sabe? Aí começou a chover a faculdade pra ela. Ela tá numa, chama Lafayette, a faculdade dela. Tá em teste de melhor. E agora ela tá no time bom, agora tá ganhando. Mas é só pra faculdade ou pra high school? Tem mais high school também. Thank you.
Pensei que vinha na cama. Trabalhar com menino é mais fácil desde a seletiva até o fim do processo. Não dá trabalho. O moleque só dá. Não quer estudar. Não quer jogar bola. Não quer fazer prova. Não, as meninas não dão trabalho. Estudam, fazem a prova direitinho. Tem que fazer prova de TOEFL? Isso, TOEFL é científico. Tá bem. Parece que você cansou? Só vai brincar. Companhia que é? Do América. Do América? Até que foi errado. Foi bem o atendimento? Muito bom, gostei. Abre o serviço. Tá bem? Isso, tem um endereço lá no geral. Tá treinando todo dia em academia. Bye.
próximas também. Tanto universitário quanto profissional. Os homens não jogam esse tipo de futebol. Eles jogam futebol americano. Basquete. Exatamente. O cara que queria uma bolsa pra jogar basquete foi revoltado aqui. Ah, porque eu falei pra ele que no caso do vídeo dele precisa ser um vídeo bom. Aí ele mandou um vídeo dele renunciando assim, essas coisas, um quadro de condomínio sozinho. Ah, cara, não dá, velho. Lá os caras. É, a gente cobrar, só dá pra fazer, né, cara? Não tô falando se é por um é que isso não adianta. Porque imagina, a mesma coisa do americano chegar aqui pra jogar bola. Chutando bola no golzinho. É tipo. Cara. Fazer um casquinho, né? É. Vai, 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 vai.
Sentiu o joelho já, coitado. Tá mancando. Tá ardendo igual. Tá de bermuda jeans também, né? Thank you.
minutos, né? Até com 15, daqui a pouco do 5 de novo não sai mais. Tá? Só se quiser, daí. Vou dar uma ganhada. Ah, tá aqui. Ô, Vitor, dá pra sair? Pois vai, então. A gente quer colocar ela no futuro, que eu acho que mesmo. A gente quer colocar vocês duas na mesma. Colocar ela na sua. Porque a joga também. Enviou? Enviou?
Acaba o jogo, continua brigando. A pessoa que você mais escuta, tipo, é o melhor amigo, assim. Não, cara. Eu parei de jogar bola por causa disso. Todo jogo que ia tinha briga. É sempre. Ou continua por isso, né, tio? É, continua, né? Amanhã vai estar bom, né? Ah, você, né? Meu time vai faltar metade. 3 pontos, certeza. Faltam os 2 caras que jogam no meio e o zagueiro. Tá o Rubio, com o preto não falta ninguém, cara. É difícil, né? Porque... O Cabeção vai amanhã, será? Vai. Se o Cabeção vem jogar. Fica correndo pelo Leilão, amor. Leilão é muito pra correr pra marcar, né? Pra correr pra atacar. Pra atacar ele é bom, né? É, ficou tonto lá. Na lateral, só pra... Lateral é pra sair ingrato. Sempre nas costas dele. É, sempre não, sempre tá ficando nas costas. Não faz gol, né? Não faz gol. Acho que eu tô com 4 gols. Às vezes faz 15 gols lá, se você vê o goleiro adiantado. Cruza e fala que eu tô. Eu trabalho profissionalmente com teatro desde o começo. Teatro? Não, velho. Aí é. Ah, tá de novo. Eu gosto. Eu fiz 5 anos de teatro. Eu tô fazendo escola. 5 anos também. Gostava bastante. Nossa, cara, eu fazia, mas era de sábado de manhã. Eu não gostava de teatro. Eu fazia no Castelo. Aí, na época do integral, tinha 2 provas de física, né? De várias matérias, física A e física B, que era teórica e a outra com as pontas. E a teórica valia 4. Eu tirei 3 de 4. Meu pai ficou bravo, eu deixava o teatro. Eu nem devia explicar pra ele. Na verdade, eu tinha ido bem, né? Eu nem vou explicar, porque eu perdi muito cedo de sábado e não quero mais. Não. A minha filha mais velha. Ela começou a trabalhar profissionalmente com empresa. Aí ela. Hoje eu tenho a pergunta assim. Ah, é? Para ela! Acho que agora eu vou tirar a hora. Nossa! Nossa!
gente para pra pedir. Ai, foram mais cedo. Não, eu também tinha. É? Não, mas está perguntando 2 horas. Né? Ah, 2h40. Só 80 minutos. Fora 20. 20 e 20. Não, estou pensando em tempo corrido de jogo. 80 minutos de jogo. Ah, não, mas é. Ah, tá. É. Então eu teria que parar na lateral, parar de volta. Não, não. Não, calma.
Vai entrar também. A Júlia vai entrar também. É a mesma Júlia, que é aqui pra agora de azul, a Luiz e a Thalissa no céu. Ela sempre tá nas áreas. É. Depender do Tofa, né? É. Vai também, né, mano?